Oi, Sr. Muggins. Se for sobre o aluguel... Sr. Parker, essa ligação é o terceiro e último aviso. A ação de despejo... Espera. Eu vou receber essa semana. Eu posso... A ação de despejo começa na sexta, a não ser que o pagamento total seja feito até o fim do dia. Passar bem. Passar bem. Unidades 1034, repito, delito reportado. Reforços solicitados em Gramercy, respondam. Apoio solicitado para uma perseguição em andamento. Solicitando reforços em Koreatown. Isso é uma perseguição em alta velocidade mesmo. Sai de perto! Vocês estão em um veículo roubado. Parem imediatamente. Olha, vocês não vão receber 5 estrelas. Há quanto tempo? O senhor Lee deve estar na cozinha se preparando para a festa. Oi, Pete.
Oi, Martin. Desculpa o atraso. Chegou na hora certa. É só distrair ela enquanto a gente prepara tudo. Tá bom. Olha, minha tia favorita. Peter, que surpresa boa. Quer ajuda? Ah, sim, claro. Tem umas caixas pesadas não, no... Não, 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 tipo, ainda não. Quer dizer, eu vinha... eu só queria conversar. Tá bom. Tá bom. Peter, o que aconteceu? Quer dinheiro? Não, não, quer dizer, meu aluguel tá atrasado, mas... Não, eu tô bem. Problemas com amor de novo? Quê? Não, nada a ver. Queria que você e a Mary Jane se entendessem. Ela é ótima. Ela é, mas... Vocês teriam uns filhinhos lindos. Uau! Peter. O que foi? Vai, pode me falar. Nos últimos anos, você me ajudando na faculdade, trabalhando aqui, você sacrifica tanto e não pede nada. Eu só queria que houvesse mais gente como você. Ele tá certo. Há 5 anos, você chegou aqui, inspirada pela minha missão de ajudar o próximo. Agora é você que me inspira. Obrigado, May, por tudo. Há muitos anos de serviço. Você para de ver TikTok, que você faz mal pra cabeça. Obrigado por organizar tudo isso. Você para de dormir. Queria ter feito mais. Bom, a May sempre diz que se você ajuda alguém... Ajuda todo mundo. Essa unha dura. Ah, bem que a May podia ir à prefeitura ensinar umas coisas pra eles. Ah, eu tenho que... obrigado de novo pela festa e tudo. Foi muito legal. Acho que você ia gostar disso aqui também, mano. Você ia gostar disso aqui. Mas o ruim é que você não viu os filmes do Harry Potter, né? Mensagem da Yuri. Oi. O alarme da casa de leilões vendendo as propriedades do Fisk disparou. Pode dar uma olhada? Discretamente. Não quero fazer cena se não for nada. Leilão do Fisk. Parece divertido. O que o Kingpin esconde no armário? Que viaja rápido, hein? Atenção, unidade. Peter, eu te perdi de vista na festa. Pois é, eu tive que ir pro laboratório. Me desculpe. Não precisa se desculpar. Só queria que soubesse que o que disse significa muito pra mim. Sempre me pergunto se estou fazendo certo com você. Para de se perguntar. Depois de perder os meus pais e o tio Ben, eu teria entrado em crise muitas vezes se não fosse por você. Bem, a recíproca é verdadeira, Peter. Só queria que você soubesse disso. Eu nem sei o que... Ah, eu acho que o senhor Lee precisa da minha ajuda. Tenho que desligar. A gente se vê, querido. Eu te amo. Também te amo. Mike,
Todo bandidinho de meia tigela acha que vai ser o próximo Fisk. Bom, pode começar indo pra cadeia. Obrigado. Você é tudo que nos restou. I'm gonna tell everybody. You're a real delito em curso reportado. O lugar informado é em Murray Hill. Agentes, respondam. Temos um 10-10 tráfico em andamento. Agentes próximos de Midtown North, respondam. Atenção, unidades. Precisamos atender a uma invasão. O lugar informado é perto de Midtown North. Câmbio. Mozão, tá aqui, mozão. Dá beijinho. Dá beijinho, né, mozão? Que é uma pra você, né, velho? Ó, minha barriga. Amor, vou morrer. E lá eu aposto que vocês vão ser tão bons em fuga quanto são em invasões. Tem que ver se vai funcionar também, né? Mas respondam, perseguição em andamento. Agentes, dirijam-se a Lincoln. Olha isso, tá muito salvo as missões que você parou. Hã? Mas perdeu alguma? Como é que é? Será que eu tava querendo? Açaí.
Quem foi que você tá com essa cara? Quem que você tá com essa cara? Ah, não. Ih, ferrou, hein? Para de bugar. Olha aí, ó. Eita porra. Eita. O tráfico tá mais violento depois da prisão do Fisk. Tenho que dar um jeito nisso. Ah, não! Isso daí não foi um motivo pra matar a... Não foi como eu pensei que as coisas seriam. Ele tá ferido! Isso! Isso é um erro! Para, mano. Continua com um bom trabalho, cara. Porcaria. Eu já pega a mochila aqui. Desculpa, geralmente eu uso a teia. Achei que você fosse verdadeiro Spider-Man. Testemunhas denunciaram um roubo em andamento. Solicitando agentes no Central Park. Não, é uma ótima hora para vender. A cidade voltou a ser segura. Os clientes estão fazendo tudo. É uma maravilha pra gente como eu. Bandidos, tenho que fazer algo. A única coisa velha aqui é você. Hora da luta. Nossa, aí. Todo bandidinho de minha tigela acha que vai ser o próximo Fisk. Bom, pode começar indo pra cadeia. Você é tudo que nos custou. Tá conseguindo controlar melhor, mozão? Conseguindo controlar melhor? A Yuri disse pra ser discreto. Preciso entrar pelos fundos.
Essa aí você tinha feito? Onde tá a pasta? Já. Tem mais alguém aqui. Deve ter pegado. Máscaras? Quem são esses caras? Somos os únicos aqui. Vamos achar a pasta. Ou você morre. Ai, ferrou. Ela morre se me notarem. Preciso atacar em silêncio. Yuri, o alarme silencioso era sério. Bandidos de máscara e uma refém. Parece um assalto em curso. Entendido. Enviando unidades. Enquanto isso, não deixe a situação piorar. Beleza. Quem é que você... Por que falhou? Toda hora, mano. Cara, eu tô fazendo os três certos, cara, na missão do caminhão, velho. A missão do caminhão eu já terminei. O que que esse botão, mano? Ah, nem... Olha lá, o... Terminei isso aqui já. Que brincadeira sem graça. Ah, deixa eu ver. Furo e bloqueio, os 4 no 9. Já fiz isso aí. Já devolvi o caminhão, deixei lá na porta do cara. Mas será porque talvez não salvou? Mano. Mas você tava no meio da missão e deu o quê? É, deu isso. Depois tem que ver, tem que passar a tela aqui. Passar a tela. Não, faltava um ponto só com o avião, o trem cai nessa missão aqui toda hora. Não termina ela, você começa os treinos e não termina. E não, termina essa missão aqui. Eu vou ser discreto. Não posso alertar os outros. Esse casulo de teia parece tão aconchegante. Jogar a teia do alto. Opa, cuidado. Fica quietinho agora. Tem alguém vindo. Vão me ver aqui embaixo. A ciência tá acabando. Tem mais alguém aqui. Eu juro. Ela deve estar com a pasta. Se tem alguém aqui... Onde está? Eu não sei. Eu não sei. Eu simplesmente não sei. Anda, Pete. Os vilões vão fazer maldades. O que é aquilo? Certo, mano. É.
Ai, parece. Sei lá. Isso com certeza é da... Parado. Amigo, se eu ganhasse dinheiro toda vez que falam isso... Perguntei se tinha salvado as missões todas. Oi, Pete. MJ, o que tá fazendo aqui? O mesmo que você. Trabalhando. Bom, eu tava. Tá, acho que isso é seu. É, valeu. O Rob te pediu pra cobrir uma invasão pro Clarim? Bom, o Rob não sabe que eu tô aqui. E não era uma invasão alguns minutos atrás. Hã? Vou explicar. Mas o que que você fez? Eu fiz a missão do avião. Aí, na hora que faltava o último ponto, tava marcando aqui. Do nada, o ponto muda pra cá. Você aí, a missão do caminhão. Aí, eu fiz a missão do caminhão. Na hora que eu terminei a missão do caminhão, acabei de entregar o caminhão, deu o ponto completo, apareceu as estrelinhas. Aí, beleza. Ajudar? Aí, eu fui pra próxima missão. Na hora que eu fui pra próxima missão... Meu Jenny Watson, vou escrever sobre o leilão do Fisk. Olá. O Craig disse que seria amanhã. Não, eu gosto de adiantar as coisas. Tá bugado. Nossa, bom, você bugou, de um jeito. Você tem que voltar amanhã. Certo, tá bom. Desculpa. Oi, Craig. Tem que lá deletar o arquivo. Não, desculpa, é que vamos precisar de outra matéria de capa. Não sei, a reportagem sobre o expressionismo? Pensando bem, acho que dá pra ser hoje. Certeza? Você tá aqui. Vamos aproveitar a chance. Obrigada. Craig, deixa pra lá. Tudo certo. Vamos começar. Dê uma olhada e se familiarize com os itens. Eu vou estar perto da estátua de Baco quando quiser começar. Certo. Vou parar aqui e depois eu volto. Não sou de dela ali, turma.